Jornal Sertanejo na TV. Um programa feito para você. E para você também. E para vocês todos. E para todo mundo. E para todos vocês que estão aqui. Ei, plateia bonita, hein? Ei, gente, que saudades, hein? Que saudade, né? Cada semana a gente sente mais saudade ainda, mais né? Que coisa. A gente fica uma semana sem ver essa turma aí, né? Tinha nada a ver com saudade. Mas mas é isso, saudade. Você sabe que você me lembrou aquela saudade. De paixão. Então, é Nil, muito obrigado a sua presença mais uma vez. Eu que agradeço. Todos os programas. É muito bom. A gente bom conta estar com, aqui você. Com você. Muito bom. É muito bom estar é aqui. É muito com bom. Você. Deixa eu te falar. Deixa você falar assim. Pode falar. Vamos chamar uma atração que é. Não pode faltar no nosso programa. É como se fosse nossa filha. É a nossa filhinha. É a nossa filhinha. O primeiro disco, a CD foi você que produziu. É, o primeiro CDzinho dela. E eu vi ela com 5 anos de idade. Mas não é porque eu sou velha, não. É porque ela é jovenzinha. Ela tem 21 anos. É, exatamente. Entendeu? É. E ela é uma graça. E você tem 25, 26. Eu tenho 21. 21. Tá 21. Tá bom. Então, pra vocês... Mônica Guedes! Eita, Mônica! Canta, Deus abençoe menina. Você. Vai lá, o palco é seu. Vem aqui, chega junto, eu vou te mostrar. Se der bobeira, juro, não vou perdoar. Cheia de charme, de prosa, sem brincar. Doce pimenta eu sou. Se te deixo dominar, é meu jeito de gostar. Faço de tudo pra poder te conquistar. Faz isso comigo, não sei que tá na minha mão. Então me diga, oh, seu coração baragada. Chega junto, eu vou te mostrar. Se der bobeira, juro, não vou perdoar. Cheia de charme, de prosa, eu sei brincar. Doce pimenta eu sou. Se te deixo dominar, é meu jeito de gostar. Faço de tudo pra poder te conquistar. Faz isso comigo, não sei o que tá na minha mão. Então me diga, batidão, Mônica Guedes. Mônica Guedes no Jornal Sertanejo na TV. Quando te vi, tudo parou. O brilho dos teus olhos acendeu meu coração. Eu caminhar em sensual, enchendo a cintura no ritmo do batidão. Sei que ele está me olhando, sei que ele está querendo. Ai, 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 ai. Eu já tô chegando perto, beijo fácil em seus braços. Não vou mais fugir. Como uma loba, ele me caçou e me matou. Matou, matou, matou com seu amor. Vem meu caçador, vire presa. Amor, amor, amor.
Nós também. A gente tava dançando. Fica aqui no meio. A gente tava dançando ali atrás também. Meu Deus do céu, hein? Não, mas vamos nós dois. E vamos levar a Mazé também. Vamos a Mazé dançar? Será que ela topa? Vamos. Topa, não topa? Mazé. A Maria José não, né? Ela desprezando. Porque a Mazé tem coragem mais que a Maria José, será? Tem mais. A Loba? Ela tem mais coragem. Tá, me diga uma coisa, menina, como é que tá a vida? Como é que tá disco novo na praça? Então, Nilton, nessa correria, lançamento oficial da Loba pra todo o Brasil. Esses últimos dias estive em Minas fazendo uma turnê, vários shows. Graças a Deus a repercussão tá sendo maravilhosa. Que legal. Na luta, como sempre, né? É, você Ela foi merece. Contratada pela Sony. Sony Music. Isso, em dezembro. O Nil também, você tá sabendo, né? É, nós somos. A gente é parceiro agora de gravadora. É, graças a Deus, agora o trabalho digitalmente sendo distribuindo. E logo mais tem novidade por aí. É isso aí. O telefone pra show qual que é? É 11-7740-4185, que é Interlast Produções e Eventos. Interlast. E o Rick, como é que tá? O Rick Guedes me acompanhando, né? Paizão, empaisário. E a Ângela, tudo bem? Tudo bem. Alguém tem que trabalhar na família, né? É isso aí. Muito obrigada. Que Deus abençoe você. Você é muito especial para nós, pode ter certeza disso. Vocês que são especiais para mim, vocês são os meus padrinhos. E eu sempre digo, toda vez que eu venho aqui eu digo isso. E vocês sabem, obrigada pelo carinho, eu tô muito feliz de estar e aqui você, com vocês. E você nos dá muito orgulho, pode ver. Obrigada, Nil, obrigada de coração, viu? É isso aí. Delícia estar aqui. A gente gosta tanto de você que a gente vai convidar você para tomar um... cafezinho. É, junto com a gente. Vamos, é. Vamos embora. É o cafezinho caboclo. Eita, cafezinho delícia. Bom. Vamos lá. Vamos tomar um cafezinho e voltamos já. Já. Oi, amigos, eu sou o Chitãozinho. Alô, gente, aqui é o Chororó. Alô, Maria José, um beijão pra você. E todos que assistem o Jornal Sertanejo. Um abraço. Porta aberta, tendo emblema de uma cruz. Essa porta não se fecha, contra ela não há queixa. São os braços de Jesus.